Minuto Agro de Ouro, com Pablo Spayer. Bom dia e bom sábado, Brasil. O preço da soja virou várias vezes entre positivo e negativo essa semana lá na Bolsa de Chicago, diante das incertezas sobre o tamanho real da safra brasileira, que bateu recorde no ano passado. Bom, a soja fechou com mais de 1% de alta. Já o milho subiu com força lá na CME devido à falta de umidade nos Estados Unidos, que começa a preocupar os agentes do mercado. Bom, disparou 6% na semana. Já o trigo estava no 0-0 até ontem, na hora do almoço, mas mergulhou e terminou a semana com 3% de queda. A Rússia está com os estoques lotados e baixou o preço no mercado internacional para escoar mais rápido, enquanto a Ucrânia acelerou as vendas para financiar a guerra. O açúcar fechou a semana em queda. Notícias! O PIB do Brasil cresceu 2,9%, muito acima do 0,9% que alguns previam para 2023. E graças a quem? Graças ao recorde de crescimento do agronegócio, 15%, é touro de ouro, vai tourinho! Os preços de fretes rodoviários caíram na maioria dos estados brasileiros devido à forte produção agrícola em janeiro. É o agro brilhando mais um pouco. O Brasil bateu recorde na importação de fertilizantes. Em janeiro, quase 2,8 milhões de toneladas. A China importou 70% mais de soja em 2024 em relação ao mesmo período de 2023. 7,8 milhões de toneladas no primeiro trimestre contra 4,8 milhões de toneladas o ano passado. Singapura abriu seu mercado para o extrato de carne bovina do Brasil. É o 16º mercado aberto para produtos agropecuários em 2024. Na média, o preço das terras agrícolas quase que dobrou em 3 anos no Brasil, fechando 2023 com um valor recorde touro de ouro de R$50 mil por hectare, segundo a S&P Global Commodities. Na Europa, agora, a briga é entre agricultores poloneses e ucranianos, países que são muito parceiros. Os poloneses estão protestando contra uma concorrência desleal na Ucrânia há mais de um ano, já que a União Europeia suspendeu impostos sobre produtos ucranianos que transitam no bloco europeu desde 2022. Como a Ucrânia escoa os seus grãos pelas estradas da Polônia, boa parte dos grãos fica lá mesmo, porque, com o benefício, os preços ucranianos são muito menores. Só que isso traz consequências devastadoras para os agricultores poloneses. O primeiro-ministro deles já admitiu que o governo estuda fechar a fronteira do país com a Ucrânia para as mercadorias devido à pancadaria que está geral. Eu sou Pablo, vivo agro! Vai, Turinho! Vai, Turinho! Minuto Agro de Ouro, com Pablo Spayer.